Oi, gente, vou começar um vídeo aqui. A gente veio aqui na praia do Lamberto. E hoje é quarta-feira e tá cheio, hein, gente? Acredito que tenha bastante gente ali embaixo. Já tem um vídeo aqui no canal, nessa praia, mas a gente resolveu vir aqui porque é bem pertinho de casa, sabe? É alguns quilômetros, né? Acho que não dá nem quilômetro. Nonozinho. E ela é uma praia que é muito calminha, né? E tem bastante sombra. E aí, como a gente tá aproveitando os últimos dias do Pitácio aí, né? E eu, na verdade, hoje ele trabalhou. Mas aí ele quer aproveitar, né? Depois vai ser difícil aproveitar com as crianças. As crianças vão aproveitar, mas ele não, coitado. Vai só trabalhar. Vocês vão por aí? Você vai por aqui, Pitácio? Que tem outra entrada ali, gente. Mas aqui tem um... É ali na frente, bem pertinho, ó. Mas aqui tem uma trilhinha. É... Tem... Acho que é uma lancha que tá com música ali. Aí é ruim pra eu gravar, né, gente? Não dá direitos autorais. Ó, tá vendo, gente? Essa daqui é a outra, que é a principal. Eu acredito que muitas pessoas já conhecem essa praia. É uma praia bem gostosinha, bem pequenininha. Tem um quiosque, ó. Aqui embaixo tem um estacionamento também, mas normalmente eles deixam só pra quem vai, acho que usar o quiosque, alguma coisa assim. Mas sempre que eles deixam aberto, não. Tanto tá algum cones aqui. E aí, ó, tá vendo? Ela é bem, bastante sombra. E ela é bem calminha. Está escuro. Um pãozinho. O Noah tem que dar as gorfadas dele. Tem bastante gente mesmo. A gente vai ter que vir pro lado de cá, porque pra lá tá sol. E aí, Noah, só de boa? Só de boa curtindo uma praia? Eita, nós! Belezinha. O tempo tá virando, acho que vai vir chuva. E a gente levantando acampamento pra ir embora. Ô Tarzan, você não tem medo de cair daí não, é? Olha o abismo que é isso aí, moleque. Vamos? Vem? Vem, filho, é perigoso. Se você cair, você pava lá embaixo. Vem, Luinha.